Chegou a hora da gente apresentar para você informações muito preciosas que vêm direto do município de Itapema. Estamos circulando por Santa Catarina hoje, hein? Coisa boa. Ué, o programa estadual é isso aí. Por isso que nós estamos na capital mostrando aí as diversas regiões. E ó, pode convidar que a gente vai até a sua cidade também e traz informações aqui no programa da Vera. Mas a princípio nós vamos acompanhar uma dica muito especial com a nossa amiga Charline, ela que representa Novo Espaço Interiores. Gente, é uma loja super especial. Confira na tela. Oi, Vera. Oi, pessoal. Sejam bem-vindos à nossa casa. Então, a Novo Espaço é uma história de família, né? Já estamos no mercado há 30 anos. Tudo começou com a minha mãe, pelo amor, pela costura, pelas cortinas. E a nossa história aqui em Itapema, nós estamos há 8 anos, onde agora no mercado ampliamos também para a parte do mobiliário solto. Então, trabalhamos com toda a linha de cortinas, persianas, tapetes, mobiliário solto, mesas, cadeiras, fabricamos colchas, muita coisa linda por aí, viu? Vale a pena vir conferir. Nós contamos com uma equipe capacitada, e eu costumo dizer sempre que nós levamos o amor para o seu lar. Então, como é que funciona aqui? Às vezes você está mobiliando sua casa, não sabe ao certo o que colocar, tem uma ideia, a gente tem uma equipe que vai até o local, tira todas as medidas, te auxilia, qual o melhor móvel, qual o melhor tapete, qual o melhor sofá, e com certeza com muito amor, porque a gente sabe, né? Não tem nada melhor do que ficar dentro do nosso lar com tudo bem aconchegante. É que tem muita coisa bonita. Nós fizemos um trabalho direcionado para cada cliente, personalizado, entendendo realmente qual é a sua necessidade, qual é o seu dia a dia, o seu uso com a família. Então venha conhecer a nossa loja, será um prazer recebê-lo. Eu falo que aqui é um pouquinho de casa de vó, sempre tem um cafezinho, um bolinho. Venha conhecer as novidades, nós estamos em Itapema, na rua 254, número 376, edifício Maré. E nos sigam lá também nas redes sociais, sempre tem bastante novidades para vocês. Novo Espaço Interior. Obrigada a Novo Espaço Interiores por essas informações. Em outro momento, outras dicas para deixar sua casa, seu ambiente de trabalho sempre muito mais interessante. Não, uma loja completa, né? Itapema, gente. Vários custos-benefícios, viu? Bom, agora você fica com o quadro do meu amigo Gustavo Siqueira, que vai mostrar um bate-papo muito especial com um advogado blumenauense que participa de um livro que discute o futuro das empresas. Saímos de Itapema? Direto a Blumenau. E hoje a gente aponta aqui direto da sede da OAB de Blumenau para um super lançamento do livro Dr. Aurélio Miguel, A Empresa e a Construção da Cidadania. Conta pra gente como é que foi participar desse livro, dessa obra que está sendo tão elogiada e que lotou a sede da OAB hoje. Essa obra é produto de alguns autores nacionais que resolveram repensar a empresa, resolveram entender os problemas que a empresa enfrenta hoje, o excesso de leis, a intervenção do Estado, e buscar soluções para o empresário, para o advogado, para quem está envolvido no direito, no dia a dia empresarial. Ele é indicado só para o pessoal da área do direito ou todo mundo pode absorver alguma informação importante também, doutor? Não, é uma leitura dividida em artigos de 20 a 30 páginas cada um. Então, são artigos que envolvem todas as relações da empresa. Você vai encontrar aqui direito do trabalho, direito tributário, direito administrativo, as relações da empresa com a sociedade em geral. Então, serve para o empresário, serve para quem quer se aprofundar como entendedor de empresa e suas relações. Bacana. E focado na cidadania tem tudo a ver nesse momento que a gente está vivendo, né? Claro, claro. O Brasil está passando por um momento político difícil e aí é que vem a importância da gente buscar no direito, na filosofia, na história, na cultura, as saídas, as soluções para esse momento de crise, para esse momento de enfrentamento. Fala um pouquinho do capítulo, doutor. Então, eu procurei escrever sobre um problema que o empresário frequentemente reclama, que é o excesso de leis trabalhistas. Muita gente fala que nos Estados Unidos é melhor porque lá a legislação trabalhista ela não interfere tanto quanto no Brasil. Então o estudo vai buscar, em referências filosóficas, históricas e do direito, algumas soluções para resolver essa disputa entre excesso de intervenção do Estado e também a liberalização do direito do trabalho, que é uma área importante que exige uma atenção
importante para o empregado que muitas vezes não tem condições de garantir os direitos mínimos trabalhistas. O direito de trabalho, ele está em constante transformação. Agora, em novembro de 2017, a gente teve a reforma trabalhista que mudou muita coisa. E esse livro vem justamente nesse cenário, entender se o caminho da reforma é um caminho a ser seguido ou não, se a gente tem outras alternativas para isso. E a gente pode encontrar o livro na Amazon para o Brasil inteiro, né? Tem na Amazon, tem nas principais livrarias do Brasil, livrarias digitais. Você encontra hoje ao alcance de um clique. Que legal, que bacana. Parabéns novamente, doutor. E agora vamos conferir um pouquinho das personalidades aí do meio judiciário que prestigiaram esse lançamento do Aurélio Miguel aqui na sede da OAB em Blumenau e alguns depoimentos especiais que alguns amigos e clientes deixaram para ele. Vamos lá. Aurélio Miguel, um amigo querido, que hoje lança sua obra, deixa seu marco na história da advocacia, na história do direito. E é um prazer estar aqui, prestigiá-lo, porque essa comunicação entre leitor, operador de direito, magistrado, advogado, é muito importante para a construção da cidadania. Então eu me sinto honrada de estar aqui, feliz de estar prestigiando esse momento da carreira dele. Estou aqui para prestigiar o doutor Aurélio, mais essa obra que só engrandece, né, o direito empresarial e a advocacia de Blumenau. Muito bom estar aqui participando desse momento e de desejar muito sucesso. Você é um rapaz nota 10. Queria parabenizar o doutor Aurélio pelo livro que ele está lançando. Com certeza é fruto de muito estudo, de muito conhecimento e com certeza é um livro que vai agregar muito para a literatura brasileira. Obrigado, porque você busca honestamente aquilo que teu coração diz, porque você tem valores e uma vez tendo valores, e eu penso, acredito, sabendo onde a gente vai chegar, que aquela coisa que Deus tem preparado para nós, inimaginável, então podemos focar no dia a dia. E o dia a dia é facilitar a vida dos que estão com a gente. Obrigada, Gustavo. Sempre muito especial acompanhar as informações dos blumenauenses, dos empresários dessa região tão importante do estado de Santa Catarina. Vale, Alto Vale, sempre presente no programa da Vera. Saindo de Blumenau, tivemos Itapema, Blumenau, vamos voltar para Balneário Camboriú, na verdade Itajaí, onde a gente encontra nesse município riquíssimo também a nossa querida Ana Neves. Gente, a Ana, ela tem um quadro no programa da Vera, você já deve ter observado, todas as terças-feiras. Ai, Vera, quarta hoje, eu sei. Mas eu quero lembrar você que na próxima terça, daqui a poucos dias, a gente pensa que não e passa assim, né? A Ana vai estar mais uma vez respondendo alguns questionamentos, passando algumas dicas sobre como empreender, como que eu posso me descobrir um empreendedor, como estão as minhas ideias, como eu posso adquirir condições econômicas para empreender, para começar um negócio, para remodelar o meu negócio. É por isso que com técnicas muito relevantes sobre inteligência emocional e empreendedorismo, Ana Neves, que é CEO e referência em desenvolvimento de carreira e comportamento humano, com mais de 15 anos de experiência, ela vem trazendo um trabalho praticamente de consultoria. Não só para os seus alunos diretamente, mas como para você que assiste o programa da Vera. Essa mentoria são através de dicas que ela passa nos quadros todas as terças-feiras, falando sobre todas essas questões importantes para você poder empreender. Deixa um recadinho para a Ana nas redes sociais, a princípio no Instagram dela, @ Instituto Ana Neves, tem também o Ana Neves _ oficial, tem o @ Master Love, que é um projeto lindo só para quem quer trabalhar como coach de relacionamento. São diversas dicas e informações para você. Quer conversar com a Ana Neves? Entre nas redes sociais, deixe o seu questionamento, tire algumas dúvidas que ela vai também poder te ajudar em relação ao seu negócio. É isso, gente. Nós vamos agora direto ao intervalo. Você sabe que o programa da Vera, nós estamos aí com várias informações e não vai ser diferente hoje, não. Daqui a pouquinho, outras dicas para você. Até já!